Vitinho, dividida, ganhou o Vitinho, bateu pro gol, explodiu no Gil. Caiu a caráter pro Vitinho, no pé bom. Bola tocada pro Renato, levou pra esquerda, tocou no Jô, bateu cruzado, a bola passa na cara do gol. Na primeira chegada do Corinthians, que bola do Renato pro Jô. Aí o Roger Guedes, ele vai pra cima do Davi, já tá na área, limpou, bateu pro gol, a bola foi à direita do gol do Hugo. Camisa 123. Por quê? Porque o Fagner já usa 23, né? E o Fagner é o Fagner. Sobrou. Daí, Mateuzinho. A bola vai na direita do gol. Ô, Caio Ribeiro. 35-0-0, Caio. De um bom jogo. E o que o Flamengo aproveita muito bem esse lado direito, né? Rodinei. Que lance do Rodinei. Cruzamento pro Ney. Ativa o sininho aí, compartilha pra geral e tamo de volta. É nóis.